Agora, um bloco de pecuária, começando por forrageiras, começando pela especialidade do Fred na agricultura sustentável, que é as forrageiras, semente de capim. Teve um dia voltado só para as capineiras, né? Um capim day lá da Risa, e o Fred estava junto. Então, veja aí, agricultura sustentável, capim day no ar, Davi. Com a presença dos maiores especialistas em forragicultura do Brasil, a Universidade Federal de São João del Rei, em Minas Gerais, através do seu grupo de estudos em forragicultura, organizou o primeiro Capim Day, evento que reuniu em um único dia pesquisadores, acadêmicos e pecuaristas para debater as principais inovações do setor e acompanhar no campo algumas das soluções em sementes de capim de alto desempenho para atender o mercado agrícola e da pecuária. Então é um evento que a gente está fazendo com muito carinho para o pecuarista, né, que vamos receber na universidade. A universidade é pública, né, ela tem que estar de portas abertas. A gente tem que saltar os muros da universidade, mas também tem que abrir os portões para que as pessoas possam entender e compreender o trabalho que a gente faz aqui. Então é um evento que está sendo preparado com muito carinho, com uma expectativa muito boa de público. Então aqui a gente tem piquetes de capim mombaça, e esses piquetes eles são muito bem formados. A gente consegue trabalhar aqui com uma taxa de lotação alta, né, as vacas bastante produtivas. E ele é um sistema em que a gente utiliza aqui também para fazer experimentos, porque além de estar aqui na universidade, também tem a EPAMIG, que é uma empresa de pesquisa. Então o tempo todo a gente roda experimento, testando manejo, para poder levar para o pecuarista os melhores manejos, né, para gado de leite. Hoje nós precisamos produzir mais e menor área, né, de forma economicamente viável e ambientalmente correta. E se você me perguntar se isso é possível, eu te digo que eu não tenho a menor dúvida de que é possível. Esse sistema aqui mostra que é possível. Né? Volto a dizer para vocês que aqui nós estamos segurando mais carbono do que emitindo. Então a gente consegue fazer essa conta ser positiva. Basta, né, que a gente consiga recuperar essas áreas. Ah, mas eu tenho muitas áreas degradadas. Você não precisa recuperar tudo. Vamos trabalhar numa área menor, vamos trabalhar 5% da sua fazenda por ano, né, 5% a cada 2 anos. Então, se a gente se mobilizar para que a gente consiga fazer essa mudança de mentalidade dentro da fazenda, né, porque a grande chave é a mudança de mentalidade. O pecuarista precisa compreender que o bem mais precioso é o capim, é o solo, né, para depois a gente conseguir ter essa pecuária mais competitiva. A gente vê o entusiasmo da doutora Janaína, a gente fica assim, fascinado, né? Como o Brasil é fantástico.